Oula uh, galera! Aqui é a eu vim fazer mais um game assustador para vocês, gente! Green Barbie, nova versão. Eu acho que esse daqui, essa nova versão que eu baixei, galera, eu acho que não vai estar tá bugada, né? Porque tem uma outra versão aí que bugada a gente não consegue ir na parte do corvo. Eu espero que essa nova versão não seja bugada. Eu tô testando aqui juntinho com vocês. E já vou deixando de palavra secreta Rosa, beleza? As primeiras pessoas a comentarem rosa vão ganhar um belo coração. Mas tem que deixar também o que? O que? O likezão, meu povão. Deixou aí o likezão. Comentou, rosa. Então. Bora pro game! Bom, galera, eu vou deixar aí no título e na descrição o criador do mod, tá? O canal do criador do mod é a Bad Joe. Parece que realmente tem algumas coisas diferentes, mas a gente só vai saber se o mod tá bugado ou não. Quando a gente chegar na parte do corvo, belezinha, belezura. Vamos lá, vamos continuar seguindo. Tá bem diferente. Eu amo Granny Barbie. Sei que vocês adoram e por isso, uh! Chave das armas. Chave das armas a gente vai, deixa eu ajeitar aqui a sensibilidade, gente. Acho que tava melhor assim. A gente vai agora matar a dona Granny Barbie, gente. E será que hoje a gente vence a Granny Barbie? Essa é a ideia, né, Renatinha? A gente tá aqui para vencer, né? Vamos lá, galera. Vamos lá. Tudo muito rosado. Da última vez não deu para vencer. Até porque tava bugada a parte do corvo. Mas eu acho que hoje. Eu acho que hoje rola, hein? Ó, ó, ó. Ó, o barulho. Ela tem que vir. Ela tem que vir. Vem, barbita. Vem, barbita. Vamos ver se ela vai vir. Se ela não vier, a gente taca as caixas ali no chão, gente. Mas a gente fez o barulho. É pra ela vir, né? Vamos ver. Tá vindo nada, gente. Vou tacar as caixas e vamos ver se vai dar certo. Vai, Granny! Ah, meu Deus do céu! Agora ela vem, gente. Não é possível, eu fiz um barulhão. Meu Deus, ela tá vindo, não vai dar tempo! Eu fui, vai, vai! Ai, não acredito! Gente, eu atirei e não foi! Ai, meu Deus do céu, Renatinha! Por que isso? Por que isso, gente? Já não vamos ganhar sem perder vida, né? Dei um tiro ali nela. Não sei o que aconteceu. Apertei 20 vezes o botão do tiro e não foi. Não sei se de repente ela morreu junto. Vamos ver. Apareceria agora. I have to leave this house. Abri aqui. Vou aqui pelo cantinho. Vamos abrir aqui. E vamos lá. Gente, não sei o que aconteceu. Real, oficial, assim, porque eu atirei junto. Não sei qual foi. Ah lá, até saiu a, o. O coisinho da crossbow. Peguei. Ali o tirinho. O tirinho foi parar lá atrás, gente. É, lasqueira. Tá difícil. Beleza. E agora? Tem que fazer algum barulho para ela vir para cá, né? Vamos por aqui, então. Vamos ver se ela tá por aqui, galera. Vamos ver, vamos ver. olhe lelê, olhe Bem devagarzinho. Pra não dar mole de novo. Ela não parece estar por aqui. Eu não posso passar ali. Vou fazer o barulho aqui, ó. Para ver se ela vem por aqui, galera. Agora vamos ver da onde ela vai vir. Se ela vai vir de baixo ou se ela vai vir de cima. Isso aqui lasca. Vem, Dona Granny. Ah, não acredito, fiz mal barulhão ali, gente. Cadê ela? Velha, vai. Vai. Derrubei, ai, tá vindo, tá vindo de novo Vai, agora foi Agora foi, beleza, vamos pegar o tiro Sai do meu tiro Vai, vai, vai Pegar o tiro aqui, gente, tá difícil Essa sensibilidade dessa tela Peguei o tiro Agora vamos atirar ali, ó Tá difícil, hein, gente Eu Vou ter que depois mudar essa sensibilidade Vou ter que mudar, gente Tá muito difícil, Eu não sei o que, que tá acontecendo aqui não Vai, vai, lasqueira. Foi. Beleza, galera. O que, que eu vou fazer? Vou pegar aqui, ó, a chave de fenda. A gente ainda não foi no corvo pra ver qual é. Dropei a chave de fenda aqui. Vou pegar aqui pra ver se a gente acha alguma coisa aqui, galera. Carne não me interessa por enquanto. Nada. Vai, lasqueira, abre. Nada. E aqui? Chave da casa principal, tudo bem. Depois a gente pega. Código, tá? Vou pegar o código, galera. Vou coisar aqui e vou ter que pegar a arma de novo porque senão ela vai nascer e a gente vai se lascar. Então vamos lá. Peguei o crossbow. Peguei o tranquilizante. Vamos fazer um barulhinho aqui no. Ah! Não. Não acredito nisso, meu povo do céu. Nos lascamos bonito, gente! Nos lascamos bonito! O que, que eu vou fazer? Eu vou pra garagem agora. Vou pegar lá aquela chave de fenda. Vou ver se a parte do corvo tá funcionando, né? Porque a gente. Eu achei que fosse dar tempo, mas não deu tempo, não, galera. Mas vamos lá, a gente tá indo bem. Não, não tá indo tão, <laughs> não tá indo tão bem não, Renatinha, mas tudo bem, né? Vamos ver o que, que a gente acha aqui no Ted, se o Ted tá rosado, se o Ted tá diferente. Vamos lá, meu povo. Ted tá a mesma coisa, que tem a parte da arma, não preciso mais de arma, né, gente? Já consegui aquela que tá lá embaixo. Tudo bem que não não deu muito certo, né? Mas a gente tá tentando. Vamos ver agora, galera, se a parte do corvo tá funcionando. Ou se não tem, né? Às vezes não tem a parte do corvo. Ahá! Tá funcionando. Sim! Tá funcionando a parte do corvo. Então tá realmente atualizado, galera. Tá topzera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou ver se tem alguma coisa aqui. Gasolina, tá? Vou descer aqui pra gente ver se tem alguma coisa por aqui, ó que a gente vai precisar pegar beleza, tá moleza que a gente não precisa tirar aqui, e tirar aqui é muito muito difícil, então vamos lá, vamos voltar, não sei se a Granny vai tá aqui bem devagarzinho não tô vendo ela gente eu acho que dá pra gente ir com calma pra cá vamos ver belezinha, bem devagar Renatinha, bem devagarzinho beleza Vamos descer. Vou fazer o barulho aqui de propósito para ela vir pra esse lado. A gente vem pra cá. E aí eu vou ter que derrubar lá de novo pra gente voltar pra cá. Porque, ó, ela vai vir pra cá por causa do barulho, né, minha gente? A gente volta pra cá para fazer barulho aqui. Pra gente conseguir fazer tudo certinho, galera. Vamos ver se ela tá aqui. Não tá. Vamos fazer o barulho aqui, ó. E aí, a gente vem pra cá. Belezinha, belezura. Eu quero tentar pegar a arma que tá ali do lado esquerdo pra gente poder matar a Granny e continuar a procurar as coisas na casa dela, galera. Vamos ver se ela tá aqui. Não tô vendo. Cadê a arma, gente? O tirinho eu tô vendo. A arma eu não tô vendo, galera. Onde minha arma caiu, galera? Será que ela caiu na garagem? Ou oh, será que é aquilo que tá piscando lá do outro lado? Eu acho que é. Ai, gente, que meda. Não, é o código, é o código, é o código. Ah, meu Deus do céu, aonde caiu essa bendita arma, gente? Que eu só vi o tirinho ali. Eu vou fazer um barulho aqui. Vou procurar lá. Porque eu acho que é tudo tão rosa que se não tiver brilhando, a gente se lasca, né, gente? Vamos dar uma olhada para ver se de repente é na garagem que eu tava andando por aqui. Pode ser que tenha caído por aqui, né, galera? Mas eu acho que não. Tô vendo nada aqui. A única coisa que tem aqui é a chave de fenda. Vamos ver se ela tá aqui. Ela não tá aqui. Gente. Ai! Ficou presa aqui! Como assim? Atrás do quadro! Olha isso, galera! Ah, não ficou presa atrás do quadro! Como é que eu consegui isso? Meu Deus do céu! Não sei nem como eu achei. Peguei. E beleza. Agora eu vou fazer um barulho aqui de propósito, galera, pra gente poder matar ela e continuar procurando as coisas, beleza? Vamos lá. Vou deixar bem aqui no meio, para quando ela descer a gente atirar. Gente, não sei como foi parar ali, né? Mas vamos ver. Vamos ver se vai dar certo. Ela tem que vir pra cá, a gente fez mal um barulhão. Agora é esperar. Tá aqui. Pronto. Beleza, dropei, sai da minha frente, coisa horrível Ah, minha nossa senhora, vai, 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 vai Belezinha, belezura, a gente tinha visto já tudo aqui Aqui tem alguma coisa, né, decas Vou pegar a chave, já vou deixar ali perto da porta Aqui, ó, galera, pra gente poder sair fácil, fácil Já vou ver se tem alguma coisa aqui e nos armários, né Né, deca, galera Aqui a gente tem manivela, vou tacar aqui. Tudo na garagem para facilitar nossa vida, ó. Manivela. E vai faltar um armário pra gente procurar, que é aquele armário que fica perto do jardim. Vamos ver se a gente acha alguma rodinha, alguma coisa, parece que nada. Então, já meio que olhamos tudo, né, galera? Eu vou até pegar. Não sei se vai dar tempo, hein? Vou pegar aqui a carninha para jogar lá no chão caso a gente precise. Beleza? Beleza, moleza, beleza, moleza. Vamos. Vou tacar a carninha pra cá pra fazer o barulho aqui. Apesar que a gente precisa da chave de fenda, né, galera? Então, eu vou logo pegar essa chave de fenda pra gente ir pro outro lado. Oh. Peguei. E vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver o que, que a gente acha aqui. Ainda temos que ir no corvo, é muita coisa, gente. Mas a gente tá melhor, né? Ah, será que a versão já é a versão? Eu vou dar uma olhada aqui pra gente ver. Oh, não, ainda. É, é, não, não é. Não é a versão nova ainda atualizada da Granny com a mãe da Slendrina se soltando, né, galera? Ainda não é. Vamos ver o que, que a gente vai achar, porque até agora a gente só achou o código, não tem alicate, não tem nada. Então, acredito que aqui seja o martelo ou o alicate. Comidinha do corvo, vamos ver se aqui tem alguma coisa. Parte da arma e aqui, na né, deca de pitipiriba. Então, vamos pegar a comidinha do corvo e já vamos levá-la pra ele, né? Belezinha, belezura. Vou fazer o barulho aqui para ela vir para cá de propósito, a gente poder ir pro corvo com calma. O corvo deve estar com o nosso alicate, né, gente? Acredito eu que ele esteja com o nosso alicate. Então vamos lá pegar o alicate. Eu acho que deve ser o alicate, né, gente? Vamos ver. Eita, passei direto. Passei, você tá maluca, Renatinha? O corvo é aqui. Vamos aqui pelo cantinho. Não vamos derrubar o quadro da Barbie. Vai lasqueira trouxa. Vai, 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 vai. Chave do cofre, gente. Não é alicate, não. O que, que a gente vai fazer com isso, galera? Vai, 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 vai. Ai, Anotinha. Vamos ver. Eu acho que no cofre pode ter o alicate. Se tiver parte do motor, eu vou ficar muito brava, hein? A gente ainda tem que pegar também a manivela, que eu tô aqui no chão. Tem muita coisa que a gente achou. Vamos ir abrindo e vamos ver no que dá. Ai, parte do motor. Que raiva! Que raiva. Crossbow. Cadê minha manivela? Eita, derrubei. Derrubei, derrubei, derrubei. Cadê a manivela? Gente, cadê a manivela? O taquei a manivela por aqui. Aqui, aqui. Vamos, vamos. Que ela já deve estar tá vindo. gacha e vai. Beleza. Aqui a gente só tem o convite VIP da Barbie. Não vou nem pegar. Na manive... gente até agora, a única coisa da porta que a gente achou foi o código, tá muito difícil. Eu acho que agora a gente deve achar o ou martelo ou alicate, porque não é possível, galera. Meu Deus do céu, Ó, tem uma rodinha ali. Tudo bem? Vamos ver se a gente acha o martelo ou o alicate agora. E vamos lá, gente, porque parte do carro não me interessa, não. Já foi parte do motor, maior trabalhão, pra conseguir aquela parte do motor horrível. Vamos ver o que, que a gente consegue por aqui, gente. Então, martelo, ó, martelo, galera. Tá bom, tá bom. Vou pegar o um martelinho. Vou fazer um barulho aqui pra Granny vir para cá. Vai! Vai, lasqueira, cai. Beleza, pra gente poder. Com calma, abrir lá a porta da Granny. Beleza, galera? Vamos lá? Ainda tem também outra porta que eu não sei. Normalmente fica coisa do carro, então eu vou deixar por último. Gente, tá topzera, tá sem bug nenhum esse Granny Barbie daqui. Tá super valendo, né? Gostei. Opa, que ela deixou uma armadilha. Vou ter que cair e voltar. Ah, minha Nossa Senhora do Céu. Vamos pra lá, vamos pra lá. Vou tacar o... Martela aqui e a gente volta. Vamos lá, gente. Ainda falta muita coisa. Ah, a chave da casa principal a gente já achou, né? Pelo menos. Ó, fiz o barulho de propósito para ela poder vir para cá. Mas tá super topzeira, não tá bugado, tá tudo muito rosa. Bem do jeito que eu gosto, galera. E eu vou deixar aí na descrição aonde vocês podem baixar o canal aonde eu baixei, beleza, galera? Vamos lá. Ó, abri. Foi. E agora, o que mais que tem, gente? Acho que não tem mais nada. Chave do cofre, já fui para lá. Acho que agora a gente vai ter que ir lá pra Eslendrina. pra ver se de repente o alicate tá lá, né? Eu não achei também a chave da aranha, não faço ideia de onde está. Eu acho que é isso, galera. Eu acho que a gente vai ter que ir pra Eslendrina ainda Não vai ter muito o que fazer. Eu não sei onde tá o alicate. Deve estar tá na Slendrina. Falta ainda a chave do cadeado, eu não sei também onde tá o melão. Onde pode estar tá o melão, gente? Que eu não faço ideia. Gente, cadê esse melão? Agora que eu pensei nisso, falta o melão. Eita, será que ela me viu? Não. Não viu, não viu, não viu. Falta o melão, que deve estar tá com a chave da casinha de brinquedo. É muito. Ah, eu acho que a gente não foi no banheiro. Fui, fui sim. Que lasqueira, gente. Tô perdida aqui. Vamos esperar a véia sair pra gente entender tudo aqui, né? Ó, a véia tá saindo. A gente pega, põe a planquezinha aqui, se esconde, que ela já vai vir. Será que ela me viu? Não me viu? Eu acho que a gente vai ter o alicate aqui, galera. Vamos ver, né? Eu espero que a gente tenha o alicate. Sai, véia! Lasqueira. Será que eu olhei? Todos olhei? Eu acho que eu olhei tudo na cozinha assim. Vamos ver se aqui vai ser o alicate. Alicate, galera, como imaginei, beleza. A gente já vai e já corta ali essa parte daqui, ó. Vamos lá, vamos lá. A gente vai ter que ser muito rápido nesse momento, hein? Beleza. Já vou vir pra cá, já corto. Temos rodinha, mas ainda não me adianta nada porque eu não tenho a chave da casinha de brinquedo. Então já vou deixar a rodinha ali. A Green Vai, lasqueira. E a gente vai ter que descer correndo. Ai, meu Deus, lascou, lascou. Não vai dar tempo, não vai dar tempo. Tem outra ali embaixo. Ah, já era. Eita, lelê do céu, galera. Tinha outra armadilha ali. Ela deixou duas. Eu não consegui ver direito. Eu devia ter descido pelo banheiro. Dei mole. Mas vamos pegar esse alicate, porque a gente precisa desse alicate para poder abrir as portas, né, gente? Ainda vai faltar. A chave da casinha. Ah, deve ter alguma coisa na aranha. Mas aonde tá a chave da aranha, gente? Que eu não achei. Deve tá. Deve ter alguma coisa. Eita, eu vim pro lado errado, galera. Tô malucona. Será que eu consigo abrir aqui? Tô mancando. Consigo. Beleza, vamos. Vai, vai, vai. Ah, ela vou ter que ir pelo canto. Ah, não. Não, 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 não. Vai, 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 vai. Pega o alicate e vai pelo banheiro. Pelo banheiro, pelo banheiro! Não acredito nisso! Como ela conseguiu? Já tava lá dentro, galera! Ah, minha Nossa Senhora velha Barbie. Gente, não eu vou vencer! Eu vou vencer sim! Nem que eu tenha que atirar nela de novo. Gente, eu não faço ideia onde tá esse melão. Será que eu passei por ele e não vi? Não faço ideia, galera. Onde foi parar esse melão? Que doideira! Ou a gente já abriu o melão? Não, não abriu o melão, galera. Que doideira! Que doideira! Vamos lá! Ah, eu tenho que fazer o barulho para ela vir pra cá, né, galera? Vem, Granny. E aí, a gente desce por aqui. Vamos só ver se ela tá vindo. Vamos, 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 vamos. A gente já desce aqui. Beleza. Já passa cortando aqui, ó. E já vem pra garagem. Até aí tudo bem, né, galera? Até aqui tudo bem. Eu vou pegar a arma, vou, vou matar ela de novo. Se tudo der certo. Vamos ver se ela tá vindo. Ai, meu Deus, ela tá vindo. Ela tá vindo, ela tá vindo. Eu vou tacar o alicate pra lá, gente. E vou pegar a arma. Gente, tá muito difícil. Eu não sei o que, que tá faltando. Eu, não, eu tô tentando pensar aqui aonde poderia. Ah, já sei, galera. É onde eu achava que é a parte do motor, mas não vai ser. Já sei. Já sei. Vou atirar nela aqui. Vou pegar o um martelo lá em cima. Ai, vai ser caos, hein? E aí a gente vai conseguir abrir onde eu quero. Vamos lá, eu vou ter que ir lá em cima pegar o martelo na islendrina pra gente conseguir fazer o que eu tô pensando aqui, galera. Ai, fui por pouco foi no braço, galera! Meu Deus do céu! Vai, Renatinha! Vai, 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 vai. Beleza, beleza, beleza. Temos um minuto, galera. Temos um minuto pra gente conseguir fazer o que eu tô pensando aqui. Ai, assim não vai dar certo. É... Vai, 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 vai! Cadê o martelo? Cadê o martelo? Cadê? Gente, não é possível assim, não vou conseguir. Cadê o martelo? É isso aqui? Hammer, peguei. Vai, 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 vai. Vou por aqui. Vamos ver se vai dar certo, galera. Vai, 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 anotinha. Gente, eu espero que dê certo. Não sei. Eu... Normalmente ali é sempre parte do motor aonde eu quero ir. Mas vamos ver, pode ser que eu esteja enganada. Normalmente ali, para mim, é sempre alguma parte do carro. Mas, vamos lá. Ó, plank, martelo, plank. Dropei, gachei e fui. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Chave da aranha, galera. É, eu acho que agora a gente vai ter que ir na aranha, porque lá vai ter alguma chave. De repente é a chave do cadeado, né? Só falta a chave do cadeado? Ah, então é isso, galera. Vai ter a chave do cadeado lá? Não. Ou vai ter a chave da casinha de brinquedo e na casinha de brinquedo a gente vai pegar a chave do cadeado. Acredito que seja isso. Então a gente não pode morrer de jeito nenhum. Vamos ver se ela tá aqui. Que eu vi alguma coisinha rosa ali. Gente, não tô vendo ela. E agora? Me arrisco? ô Vou... Vou me arriscar. Fiz barulho ali, gente. Vou tacar a chave da aranha aqui. Pera aí, pra ela vir pra cá. E aí, a gente mata ela de novo. Só pra garantir pra gente poder ir lá na aranha, galera. Que tem aqui, ó, a carninha e a chave da aranha. E eu acho que a gente consegue. Vamos ver. Vamos ver se a gente vai conseguir fazer tudo. Falta pouco, galera. Falta pouco. Eu acho que a gente vai vencer a Granny Barbie pela primeira vez na vida, hein? Ó. Vou deixar mirado aqui pra não ter erro. Vamos esperar que a gente pega a carninha, pega a chave da aranha e aí a gente tenta fazer tudo, beleza? Vamos lá. Vem, velha. Tô aqui na garagem. No porão, velha. Vem. Vai, foi, foi, foi. Dropei. Vou por aqui pegar. Ó, tem um minuto pra gente subir. Por aqui vai ser mais difícil, né? Mas vamos lá, vamos lá. Não tem muito o que fazer. Vamos lá. Vai, Renata. Lasqueira, Renata, trouxa. Vai, gente. Eu não sei o que, que tá acontecendo. Parece que tá travando. Ah, agora lascou. Ah, é a armadilha, galera. Eu tava toda travada, era a armadilha. Vamos, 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 vamos. Vai, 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 vai. Vai, lasqueira. Assim vai ser impossível, galera. Caindo em armadilha. Toda troncha. Não sei o que, que tá acontecendo. Tô toda lerda. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou conseguir sim, hein? Vou conseguir. Vou abrir ali. Se eu conseguir abrir ali. Beleza, foi. Já vou. Ai, eu tô muito presa, eu não sei o que está tá acontecendo. Já vou descer por aqui. Já vou descer por aqui, galera. Vou vou de novo matar ela, pegar a carninha e aí a gente sobe. Ai, lasqueira. Vai, lasqueira. Vou de novo pegar ali, galera, a arma, beleza. Aí a gente pega a carninha e aí a gente sobe. Tem que ser assim, meio devagar, né, gente? Senão, lascou. Beleza, ó. Peguei crossbow. Peguei o dardo. Vou fazer o barulho aqui pra gente pegar a carninha. Ela já deve tá voltando. Acredito eu, gente. Vem, Granny. Ué? Ué! Vem, minha filha! Não tem tempo para você, não, cara! Vai! Eita, Lelê do céu, não é possível isso, galera. Não é possível. Vai, vai, vai. Ó, agora ela vem, hein? Agora ela vem, não é possível? Já deu o tempo, já deu tudo. Só falta ela descer, já fiz o maior barulhão. O que, que será que tá acontecendo, gente? Tá vindo. Foi. Agora vai. Ai, meu Deus do céu, por que, que eu tô tão bugada, galera? Vai! Vai, Renatinha! Peguei a carninha. Vai, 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 vai. Vamos lá, vamos lá! Agora a gente vai lá na aranha, Tem um minuto para descer dessa aranha. E vamos lá! Vai, vai, vai! Vai, leva a carne! Leva carne! E aí, eu tenho que lembrar, gente, aonde tá a outra rodinha. Eu lembro que eu achei uma. Ai, tá lá em cima. Vai! Vai, Renata. Beleza, já vou pegar aqui, ó. Chave da casinha de brinquedo. Agora escopo porque ainda tem que pegar. Ainda tem que pegar a outra rodinha que tá aqui na Islendrina. Ai, vai, vai, vai. Vamos lá chave da casinha de brinquedo. Vai que vai dar certo, Renatinha. Chave da casinha de brinquedo. Aí tem uma rodinha já na casinha de brinquedo, né, galera? A gente vai pra lá. E aí depois a gente tem que pegar a. Ai, não sei por que que tá bugando! Depois a gente. Eita, caí na armadilha, com certeza. Caí na armadilha. Vamos, vamos, vamos. Vamos lá. A Granny provavelmente vai vir por aqui. Então, a gente já vai lá pra casinha de brinquedo. Belezinha, belezura. Tá difícil, hein, galera? Tá difícil, mas a gente vai conseguir. Vamos lá. E aqui a gente já coloca uma roda. E depois a gente vai ter que colocar a outra roda. E aí finalizou. Vamos lá. Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver se vamos conseguir. Beleza? Ó, uma rodinha tá aqui. Mas o que, que eu vou fazer, gente? Eu já vou colocar aqui e já vou descer. Como ela, como vai fazer barulho, eu vou dropar. Depois eu pego a rodinha. Eu vou vir pra cá, pra gente poder sair. E pegar outra rodinha lá na islendrina. Vai, minha filha! Vamos esperar a Granny vir. Eita, Lili, Vem, velha. meu Deus, ela tá vindo. Eu ouvi o barulho da porta. Vai. Beleza. Vou correndo lá pra Eslendrina, gente. para poder pegar a outra roda. Que, fica, que ficou lá em cima. Espero que dê tempo. Já tá tudo aberto. É só pegar a roda aqui. Ó. Beleza? Vou fazer o barulho aqui pra chamar a Granny pra cá. Agachar aqui. Já vou vir pro banheiro. Vamos ver se ela tá vindo. Cadê ela? Vamos esperar ela vir. A gente já vai pro banheiro, desce e leva essa roda logo, galera. Vamos lá. Ela não vai vir? Eu derru... ai, não derrubei direito. Aí não faz barulho. Agora foi. Vamos ver se vai. Foi, foi, foi. Beleza? Desci. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Beleza, beleza, beleza. A gente põe essa roda. Vamos lá. Já pega outra roda. Coloquei. Já pega outra roda aqui, ó. Pega a Renatinha. Ai meu Deus! Que dificuldade para vencer essa Granny Barbie, gente. Minha Nossa Senhora. Minha Nossa Senhora. Aí agora que a gente já vai pegar a chavinha. Ué? Eu não acredito que é o plug. Ah, agora lascou, gente. Que não faço ideia onde é que tá essa lasqueira. Tem que estar tá no melão em algum lugar. Mas onde é que tá esse melão, galera? Gente, não faço ideia. Será que eu não abri alguma coisa? Gente, não é possível. Só se o melão estiver aqui, eu não vi. Ah, não acredito, galera. Gente, a gente chegou quase no final. Não sei o que aconteceu. O melão sumiu, não faço ideia de onde estava. Mas a gente chegou praticamente no final, galera. E tá muito top esse Granny Barbie aí. Então, galera, me valorizem aí. Deixa aí muito like. Olha como tá zero, hein? Novo Granny Barbie. Se inscreve aí no canal, galera. Ativa o sininho. Olha a cara dela, galera. Oh, meu Deus do céu. E e nos vemos no próximo game.